Games de volta. E gurizada, dessa vez um vídeo meio rápido, só pra dar um aviso aí pra vocês que tá de graça, isso mesmo, não é clickbait, tá de graça o PES 2019 pro Xbox One. Isso aí faz parte de um programa chamado aqui do Xbox, né, que se chama Free Play Days for All. Porém, claro, tá de graça pra quem tem Xbox Live, mas normalmente quem tem Xbox One, quem joga online e tudo mais, já tem a live pra poder jogar, né? Então, manos, tem a live, tem Xbox, não garantiu ainda seu PES, pode baixar, porém é por tempo limitado. Então, é do dia 8 até o dia 11, ou seja, até domingo agora. Então, corre lá, mano, pra vocês não perderem, porque dia 12 já vai estar pago novamente, vai estar sendo cobrado. Vocês não vão poder mais pegar ele de graça, é só até o dia 11, beleza? E outra coisa, é o jogo completinho, mano. Não é trial, não é aquelas versões que é só MyClub, não. É a versão completa do jogo, então corre lá pra vocês garantirem, beleza? Qualquer coisa, o link vai estar aqui na descrição. Vocês podem baixar tanto pelo site da Microsoft, como diretamente pelo Xbox de vocês. Deixei aqui o link na descrição. Também já se inscreve no canal quem não conhecia ainda. Deixa aquele likezão pra fortalecer. E se quiserem agradecer, manos, tá aí os comentários, ou fazer algum comentário também, alguma sugestão, alguma crítica, qualquer coisa, alguma informação, comenta aí que eu gosto bastante e eu vou responder todos que eu puder, beleza? Então é isso aí, um forte abraço a todos. Nos vemos no próximo vídeo. Ah, lembrando, amanhã tem rumo ao estrelato aqui. Sábado, rumo ao estrelato. Não sei se vai ser às 11 horas ou às 18 horas, mas vai ter rumo ao estrelato. E no domingo, provavelmente vai ter FIFA 19, modo carreira, continuando aí com a nossa Lazio, beleza? Então é isso aí, um forte abraço, nos vemos no próximo vídeo, falou, fui!